Oi. Antes da gente ir pro nosso tema, updates. Aparentemente eu consegui me formar. A apresentação do TCC foi linda, eu chorei. A banca do TCC foi linda, eu chorei, tirei 10. Um beijo pra minha mãe e pro meu pai que vieram aqui ver tudo. E vamos ao nosso tema de hoje. Vamos falar sobre uma coisa que eu estava pensando esses dias. É um assunto, na verdade, que eu me deparo literalmente todo dia, graças a todo tipo de pornografia que eu vejo na internet. E coisas que eu ouço as pessoas falando sobre sexo, né? Principalmente os homens gays que eu conheço, que eu converso na internet, faço parte de grupos secretos no Facebook, essas coisas. E aí a questão é a seguinte. Eu fiz uma conexão na minha cabeça que é assim. O capitalismo é baseado em consumo e acúmulo de bens, não é? Acúmulo de bens e de dinheiro, que seria a coisa que você usa para obter os bens. Então, quanto mais dinheiro você tem, mais bens você pode adquirir. Não é verdade? Acho que essa é uma lógica básica. Nada daqui é do ponto de vista acadêmico nenhum, não tenho conhecimento profundo sobre o assunto, tá? Eu tenho o conhecimento que eu tenho. Se quiserem me corrigir nos comentários, qualquer bosta que eu falar, por favor. Mas aí você pega, né? Acúmulo de bens. Só que assim, é um acúmulo infinito que você tem que fazer. É o que prega, né? É a base da coisa. Acúmulo infinito. Então você tem que acumular. Só acumular, pra sempre. Pra todo sempre. Acumula, acumula, acumula. E na verdade, o que eu vejo nisso é que se cria uma cultura de excesso. Excesso de tudo. Então você precisa do excesso de dinheiro, do excesso de coisas, de objetos, até uma aplicação uma meta-aplicação desse conceito seria que você precisa da coisa que custa mais caro. Então é o excesso de custo daquela coisa, e quanto mais daquela coisa que é mais cara você tiver, né? É isso. E aí eu fiz a seguinte conexão dessa cultura do excesso. Porque a cultura do excesso, ela não tá limitada só aos aspectos materiais de consumo, status social, o que seja do capitalismo. Ela acabou se impregnando, ou ela foi pensada para isso, em todos os aspectos da nossa vida, até nos aspectos mais íntimos. Vou explicar. Existe uma cultura dentro do mundo heterossexual, certo? Mais especificamente, com relação ao corpo da mulher, é que é quanto mais peito e bunda, melhor. Né? Excesso, excesso em cima, excesso embaixo, boca carnuda e tal. Excesso, excesso. Tudo isso é excesso. E isso acontece dentro do imaginário masculino, mas num sentido mais sexual, não tanto de status, na cultura sexual dos homens gays. Porque esse excesso atingiu o quê? O quê? O quê? O quê? O quê? A cultura do pênis. Então, quanto maior, mais grosso, mais cabeçudo, quanto maiores as bolas, quanto mais porra você jorrar quando você goza, você é o mais fodão. E claro, a cultura do excesso, quanto mais gente você pegar, você é fodão. Claro que isso se aplica só aos homens, aquela coisa toda. Então, esse caráter machista e de acúmulo, né, do capitalismo, pra mim, eu cheguei a essa conclusão de que é a raiz dessa fascinação, obsessão, busca que seja, pelo pênis grande, a inveja do pênis, né? Ao ponto da gente ser educado
assim, intencionalmente ou não, por tudo, pais, família, valores, amigos, mídia, que um pênis grande, por mais que, vamos dizer, você não aguente um pênis grande fisicamente, sempre rola. A pessoa fala: ah, não gosto de pinto grande, acho até bonito, mas não gosto. Então a gente é educado a, no mínimo, achar um pinto grande bonito, achar um peito grande bonito, achar uma bunda grande bonita, achar uma xoxota grande bonita. Excesso, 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 excesso. O que me incomoda muito, porque eu tenho uma natureza, não vou dizer que eu sou o cúmulo do equilíbrio, mas eu não dizer que eu não me excedo, todo mundo se excede, faz parte da manutenção da coisa toda, exceder e ter momentos de excesso. Mas eu gosto de equilíbrio. Mas, por outro lado, eu tenho parte da culpa. Por quê? Porque eu tenho um gosto por bunda grande. Bundas grandes, nossa, acho lindo. Homens com bundas grandes, mulheres com bundas grandes, acho lindo também. E dentro desse lance do excesso, e do pau grande, e da bunda grande, e do peito grande, e da vagina grande, e da xoxota grande que seja, existem as relações de poder, porque quem tem mais dinheiro, quem tem mais bens, tem mais poder sobre os outros que têm menos. Quem tem o pinto maior, quem tem o peito. O homem que tem o pinto maior e é maior, tem os maiores músculos e não sei o que lá, ele tem mais poder sobre os que têm os pintos menores, os que não têm tanto músculos. As mulheres que têm o peito grande, a bunda grande, elas podem mais do que as mulheres que têm peito pequeno e bunda pequena. Então, a cultura capitalista do acúmulo de bens e do excesso, ela está completamente enraizada na cultura sexual do Ocidente. Completamente, completamente. E não é preciso ir muito longe, né? E o interessante é que isso é reforçado pela pornografia. Pela pornografia comercial, que seja. Isso me incomoda muito. Porque isso me atinge. Porque eu não sou o cara grande, eu não sou o cara musculoso, eu não sou o cara com a bunda grande, eu não sou o cara com o pinto grande, com as bolas grandes, eu não sou o cara que goza de 5 litros de porra quando goza. Entendeu? E me deixa mais incomodado ainda é que certas coisas daí eu também tenho. De gostar de bunda grande. De pau grande não, porque não faz a minha área, né, gente? Que eu gosto do que dá pra administrar. Não gosto de excesso. Só que bundas grandes são administráveis. E eu me justificando. Mas é basicamente isso, a cultura do excesso. E a cultura do excesso, só pra finalizar, não quero gerar muita polêmica nem adentrar muito nesse assunto por preguiça, é que essa cultura do excesso chega, né? Ela entra na nossa cabeça pelo bolso, né? Acumule dinheiro, acumule bens. Ela vai pras nossas genitais. O sexo é bom, quem tem mais peito, mais bunda, mais pinto. E ela vai pra nossa cabeça. Então, toda essa onda de opiniões e protestos na internet, essas coisas todas, tudo isso está permeado pelo excesso, porque as pessoas, elas só enxergam em preto e branco, elas não veem a escala de cinza. Então, se você, ou você tá de um lado ou você tá de outro, e todo mundo, ninguém, todo mundo quer mudar as coisas, postando, emanando, não é nem expressando, emanando a sua opinião já formada pra mudar, mas elas próprias não estão dispostas a mudar nada delas mesmas. Então é assim, eu penso assim, é isso aí. Então o excesso nesse caso é o excesso de, não vou dizer o excesso de opinião, mas o excesso de certeza, eu diria.
Falta dúvida para essas pessoas, falta muita dúvida para essas pessoas. As pessoas acham que não tem que aprender as coisas. Elas acham que todo mundo tem que pensar como elas. E elas acabam sendo hipócritas, por exemplo. Vou ter que citar, né, gente? O caso da enfermeira que maltratou Yorkshire. Eu não assisti o vídeo porque eu já assisti bastante vídeo de maltratos de animais anteriormente. É uma coisa que eu não tenho estômago. Acreditem se quiser, eu adoro uma trecheira, certo? Mas isso não. Isso não. E aí a galera, tipo, vamos bater na mulher, vamos fazer a mesma coisa que ela fez com o cachorro. Quer dizer, ao mesmo. Interessante, as mesmas pessoas que falaram isso, boa parte delas, pelo menos no que eu vi nas minhas redes sociais, são as mesmas pessoas que, assim, fazem campanha por igualdade de gênero, né? Pra aprovação da PL 622 da homofobia. Pra igualdade, igualdade no sentido. Aí é que tá. A igualdade no sentido legal é no sentido de justiça. Então, a justiça é uma coisa justa. Só que a igualdade de justiça não é isso que eles querem dizer quando eles falam pra fazer a mesma coisa com a mulher do que ela fez com o cachorro. Isso não é justiça. Isso é olho por olho. E olho por olho não é justiça, nunca foi. Olho por olho é vingança. Vingança nunca plena mata a alma envenena. Então, assim, é o excesso de tudo. É o excesso de posicionamento, eu acho que é isso. Excesso de você querer ou precisar. Querer barra precisar se posicionar com relação a alguma coisa e você não sair daquela posição. Muito menos olhar pro chão, assim, e ver os outros ladrilhos que você pode andar, né? E não ficar preso no seu ladrilho assim, porque não, porque tem que prender, denunciar essa mulher, não sei o que lá, olha o que ela fez com o cachorrinho. Gente, querendo ou não, funcionando do jeito que deveria ou não, a lei tá aí pra isso. Ninguém pode fazer justiça com as próprias mãos, entendeu? Porque não é justiça, é vingança. E a vingança, o que é? Ela é um excesso. Ela é um excesso de uma autociência ilusória de poder. Então você acha que só porque a pessoa te sei lá, só porque a pessoa te tacou uma bolinha de papel, você acha justo você tacar uma bolinha de papel nela. Pode parecer inofensivo esse exemplo que eu dei, mas ele pode gerar coisas muito piores, não é? Como linchamentos em praça públicas que já aconteceram, a gente sabe o que acontece. Então, assim, o excesso. É preciso evitar o excesso. Porque quando, e não está tão longe assim, o capitalismo como a gente conhece hoje, ser forçado a ser reformado barra reformulado, quem vive de excesso não vai sobreviver. É isso que eu penso, é isso que eu acho. Talvez seja mais uma esperança que eu tenha. Mas é isso. Evitem o excesso.